coração que eu voltar, seja o que eu pensar. Vamos orar a oração que o Senhor Jesus deixou para nós. Está ao lado de Deus Pai, intercede por nós. Eu convido toda a igreja nesse momento a colocar a sua mão no seu coração.
de arrepentir comigo essa oração. Deus, neste momento, eu me coloco diante de Ti e aceito a Sua palavra, que é semente viva dentro do meu coração, que é terra. E nessa noite, ela foi arada, amaciada, para que a sua semente possa germinar. E eu quero novamente ser colocado diante do Senhor como árvore frutífera. Que as tuas águas possam passar sobre a minha raiz e fazer com que a minha árvore dê frutos e que os meus frutos permaneçam. E aqueles que não estão mais frutificando possa frutificar. E eu, que nessa noite estou voltando para a sua casa, te peço, Jesus, me receba novamente. Escreva o meu nome no livro da vida. E que nunca, nunca, nunca o meu nome seja apagado de lá. Em nome de Jesus. Amém. Quem fez essa oração a primeira vez? Quem está fazendo essa oração pela segunda vez? Voltando para os caminhos do Senhor, se reconciliando com Ele. Que o Senhor abençoe essa casa. Que o Senhor abençoe essa igreja. Que o Senhor abençoe os visitantes que vieram da outra Lagoinha. Saudade. Saudade. Que o Senhor abençoe a vida dos irmãos e os visitantes em nome de Jesus. Amém? Eu passo a palavra para o pastor. E mais uma vez agradeço pelo convite. Glória a Deus. Sim. E a gente falou que você ia contar o testemunho. E o mesmo Deus que te curou poderia curar ela também, que ela tem um desgaste na perna. E elas vieram, elas passaram aqui na porta. Aí ele faz uma oração. Faz o que pra gente? Vendendo. Nós temos fé, igreja. Amém. Você pode estender suas mãos aqui para frente, pastor. Nós temos fé e na autoridade do Espírito Santo de Deus. Deixa lá para Deus. Espírito de cura. Traga um milagre para a sua filha. O Senhor é o Deus que tira da cadeira de rodas o paralítico. Tira do hospital o doente, que faz o mudo falar, o cego ver, o surdo ouvir. É o mesmo Deus que cura a epilepsia. É o mesmo Deus que tira todo tipo de traumas espirituais, de traumas na mente, de traumas no coração. É o Deus que vai visitar agora e vai restaurar os ossos, a cartilagem, vai passar agora nas sanguíneas, nas veias. Passa agora, Senhor, em cada osso da sua filha agora. Eu te convido, Espírito Santo, vai colocando no lugar a coluna. Tira toda a dor, tira todo incômodo. Passa agora.
operar aqui nessa casa um milagre. Ela virá, ó Deus, testemunhar o seu milagre. Nós cremos. Passa aqui agora, Espírito Santo. Passa aqui agora. Visita a sua filha. Em nome de Jesus Cristo, traga a sua cura. Eu creio. Eu creio. Eu creio no milagre. Eu creio no milagre. Eu creio no milagre. Eu creio no poder da oração. E todo mal, sai agora. E toda dor, sai agora. E todo incômodo, sai agora. E na autoridade do Espírito Santo de Deus, nós como igreja determinamos vitória, cura, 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 em nome de Jesus. Amém? A senhora vai voltar aqui para testemunhar. Ouve isso, igreja. Olha o que ela falou aqui, pastor. Eu vou voltar sim. Toda semana ela vai voltar sim. Aleluia. Toda semana ela vai voltar sim. Cristina vai voltar sim. Cuida da Cristina. Glória a Deus, é uma vida, mas uma vida se rendendo ao Senhor. Ela não está sentindo nada agora, mas o Espírito Santo irá fazer essa boa obra que fez nas nossas vidas, na vida dela, iniciando pela cura que o Senhor vai fazer na sua vida, em nome de Jesus está fazendo agora, tá? E você vai dar o testemunho que o Senhor é um Deus que cura, que liberta, que salva, em nome de Jesus. Tá bom, Cristina? Amém? Glória a Deus. Nós queremos chamar aqui o Antônio, que está representando aí o pessoal da saudade, né? Aqui também o Gabriel. Vem cá, Gabriel, também. Vem cá também, meu bem. Cadê meu bem? Vem cá, Antônio. Vem cá o Alexandre, Valéria, Dudu. Dudu aqui também. Que a gente queria honrar. A Negra Mari aqui também, honrar, né? Em nome de Jesus. Com seu marido, Ney, essa banda maravilhosa. A esposa do Antônio, tá ligado? Bênção. Nós queremos orar e honrar de nome de Jesus. Deus, obrigado. Obrigada, Senhor, porque isso aqui é uma coisa assim, inimaginável. O Senhor fez aqui na igreja. O Senhor sempre nos surpreende, supera todas as nossas expectativas. Deus, e em nome de Jesus, nosso coração é muito grande. Que o Senhor possa retribuir mesmo, Pai. Nós sabemos que o Senhor não fica devendo nada de ninguém. E isso foi ofertado aqui, esses talentos aqui para nós. Essas bênçãos maravilhosas, esse trabalho, esse esforço, Pai. Nós sabemos que só o Senhor vai compensar esse povo. Obrigado pela visita, pelas pessoas que vieram. Deus nos leva debaixo da sua graça, debaixo da sua paz. Continua falando conosco, porque nós queremos ouvir do Senhor. Nós sabemos que o mundo continua. Vamos em paz, Senhor, nos acompanha. Amém, igreja? Nós queremos fazer o contrário agora. Primeiro, o Senhor é exaltado acima de qualquer coisa. Mas nós queremos daqui para lá honrar suas vidas, bater palma para vocês, porque sem vocês, tá? Bota a turma toda aí que se ganhou esse dia, vocês vieram aqui nesse jogo. Então, parabéns, tá? Muito obrigado pela participação de todos.
que temos ali agora no lance, que é o DVD aqui do Gabriel, aqui, gente bate, negocia com ele, ele baixa o preço. Tá? É baratinho, vai edificar sua vida, compra ali. Você que falou comigo, eu vou citar. Dia 25 de maio, 27 de maio, conexão lá no Saudade. Todo mundo lá, hein? Marca na agenda aí, em nome de Jesus. Então vamos ficar um pouco caldo, vamos comer ali um salgadinho gostoso que tiver, não sei o que tem ali, vamos nos deliciar do Senhor. Deus abençoe, em nome de Jesus. Muito obrigado.